Fala galera, eu queria mostrar uma figura aqui pra vocês. Uma figura boa, toda articulada, até que muito boa, viu? Ela mexe a cabeça, abre a boquinha bem aberta, tá? Aí, ele mexe muito bem a cabeça. Aí que o braço, ele dá uma volta completa. Aí, a mãozinha também dá uma voltinha completa. Aqui, ó. Dá uma voltinha completa. Aí aqui move também, muito bom, viu? Aí também aqui na perna, ele mexe aqui, né? A própria perna. Ele mexe o joelho. O pé não faz uma volta inteira, mas tá bom. Aí o pé vai pra baixo, como ele estivesse caindo, sabe? Como ele estivesse caindo, dá pra fazer meio que isso. Aí já é bem legal, né? Isso, né? Mas aqui no meio também tem uma articulação, muito bom. Aí, aqui no rabo é todo articulado, né? É muito articulado. É uma das partes mais articuladas do boneco. É muito bom, né, gente? Tem articulação máxima nisso aqui. É muito articulado mesmo. Tô surpreendido. Daqui a pouco, gente, vai passar meio que umas ceninhas que eu fiz aí. Mas vamos lá, vamos mostrar aqui primeiro, né? Aqui estão algumas cenas para vocês aqui, ó. Dá pra fazer umas cenas bem maneiras com ele, ó. Todo articulado, dá pra fazer muitas cenas bem maneiras. Muito bom, né, gente? E tem mais cena aqui, essa daqui é um pouco mais avançada, olha. Dá pra fazer umas cenas muito legal. What? Muito legal essas cenas que dá pra fazer com ele. Aqui mais uma ceninha, muito legal também, viu? Dá pra fazer cenas muito boas com ele. Muito boas mesmo. Gente, isso que eu queria mostrar pra vocês. Falou e tchau! Galerinha, deixa o like e se inscreve no canal. E ativa o sininho pra sempre receber notificação.